Olá, sejam todos bem-vindos a mais um episódio do nosso programa Ao Vivo Diário, a melhor família do mundo. E aí, pessoal, tudo bem? Como é que vocês estão? Vocês estiverem me vendo bem? Me ouvindo bem? Me avisem aí através dos comentários. Perfeito, pessoal. Então, voltamos aqui mais um dia, sexta-feira, último dia do nosso Black Friday. Quem aproveitou, aproveitou. Quem não aproveitou, não aproveitará mais. Então, hoje, ainda até meia-noite, estamos na nossa Black Friday, altas promoções aí dos nossos cursos, afetividade infantil e harmonia familiar, os quatro temperamentos, segredos da suplementação e faça a coisa certa, a aula para casais, né, homem, aula obrigatória para homens e mulheres, não está na Black Friday, pelo simples fato de que não quis colocar, tá bom? Então as outras estão, aí vocês vão lá e aproveitem, um monte de gente já aproveitou, tem uns testemunhos aí que gravaram pra gente, estão lá no feed, tá bom? Então vocês aproveitem, beleza, pessoal? Maravilha! Eu posso tirar algumas dúvidas sobre os cursos hoje também, mas eu queria começar aqui falando sobre uma... pessoal aí, ó, elogiando, faça a coisa certa, é um curso bom mesmo, é um curso doidão sobre relacionamento, ajuda bastante, inclusive, quem não ainda tem o seu chinelo velho, né? Para quem não encontrou o seu chinelo velho na sua vida, mesmo para essas pessoas sorteiras, encalhadas, também funciona o curso, tá? É um curso bem bacana. E aí, Paulo, meu amigo Paulo Dávalo, saudade de você, meu cara. Então, posso tirar algumas dúvidas aí dos cursos se vocês quiserem também, mas eu queria falar sobre um outro assunto que eu só vou tratar extensamente em ocasião mais oportuna. Mas uma pergunta feita ali no meus stories, né, nos questions, ali nas perguntas dos stories, gerou um monte de comentários por direct, né, um monte de comentários por direct, um monte de gente querendo saber do que eu estava falando, onde é que eu encontro isso, onde é que eu encontro isso, onde é que eu encontro essas referências, ai meu Deus, será que eu sou desse, será que eu sou dessa? Então hoje, presta atenção, uma pessoa me perguntou assim, né, a pergunta foi a seguinte, olha, Ítalo, eu não sei se a pessoa estava falando dela mesmo, se alguém que ela convive, falou, olha, tem pessoas que parece que quando está tudo bem, elas querem arrumar um caos, né? Elas querem voltar para o caos, querem arrumar assim, uma coisa meio caótica, né? Para poder viver, etc, etc. E nunca estão bem na paz, tem sempre precisão de movimento, de um certo tipo de caos, etc. E aí, eu pensei em dar uma resposta zoeira para a pessoa, né? Mas achei que valia a pena, né? Me elevar aos arcanos do conhecimento para poder responder com precisão a essa pessoa que estava aflita já me perguntando por essa questão há mais de quatro stories seguidas, né? Mais de quatro sequências de perguntas ali seguidas. Então, eu achei que valia a pena responder de um modo mais ordenado, inclusive. Vou dedicar essa live hoje aqui a esse assunto. E aí, se vocês olharem lá nos meus stories hoje no Instagram, né, aqui no Instagram, lá num certo stories eu faço um esquema que é o seguinte, eu faço assim, olha, eu faço como que uma cruz assim, né, e lá no topo da cruz eu ponho a palavra universal, na parte inferior da cruz eu ponho a palavra niilista, de um lado eu ponho hedonista e de outro lado eu ponho a palavra materialista, né. E aí o que eu falo é o seguinte, olha, dependendo da pessoa, cada pessoa, ela tem como que um eco de fundo, ela tem como que ali uma certa tendência, um certo filtro, né? Um certo modo de funcionar, que é como se ela visse o mundo, ou como se ela reagisse diante do mundo, né? Como se ela estivesse num desses quatro polos, tá? Então veja, vocês sabem, né, que eu falo das 12 camadas por um lado, eu falo dos quatro temperamentos por outro, é que eu estou inaugurando uma outra coisa, eu estou inaugurando os quatro ecos interiores, né? Como se tivesse um eco interior, um eco que vem de dentro, que faz com que a gente opere de um certo modo naturalmente. Então a gente vai precisar sempre aproveitar, né, essa energia, vai aproveitar essa disposição para que a gente possa operar do melhor modo. Então, vamos lá. Se esses são os quatro ecos, né? O eco universal, o eco niilista, o eco hedonista, o eco materialista. O que que significa? Significa o seguinte, olha só. Se você deixar a pessoa, né? Se a pessoa, se ela fica ali na dela, né, sem nenhum esforço, se ela fica ali na dela sem nenhum tipo de prática, se ela age naturalmente, ela vai tender a agir numa dessas quatro formas, tá? Então, a forma niilista é essa forma aí da pessoa que ela me perguntou. A pessoa me perguntou justamente dessa forma. Olha, então tem gente que tá querendo sempre viver no caos, né? Tem gente que tá querendo sempre viver ali no meio da bagunça. Olha, o que que é isso? Bem, isso é o seguinte. Algumas pessoas, elas têm um eco interior, né? Que as direcionam para esse tipo de visão do mundo. Um tipo de visão do mundo assim, olha, vai tudo acabar mesmo, né?
nada importa mesmo, né? Tô aqui meio que nada importa, tá tudo meio que é isso mesmo, tá tudo meio que fadado, é isso mesmo. Então vamos bagunçar para se gera aqui um pouco de energia, um pouco de alegria, um pouco de disposição, né? É como se tudo tendesse ao nada. Nihilista vem da palavra latina nihil, né? Que significa nada, nada. É como se tudo fosse nada, né? É aquela música do Linkin Park, né? In the end, no final as coisas não importam mesmo. No final as coisas não importam. O nihilista, isso é um pensamento nihilista, a pessoa é uma pessoa nihilista. Olha, tanto faz como tanto fez, o importante é que vamos gerar uma certa bagunça, né? Uma certa. Olha, isso nem que seja bom nem mal, isso é mal no final das contas, né? Mas o fato é o seguinte, olha, algumas pessoas têm isso, têm esse eco, esse é o jeito natural que as pessoas veem o mundo. Tem gente que é assim, então o que que a pessoa que é assim tem que fazer? Bem, ela tem que reconhecer que ela é assim, tá? Ela tem que reconhecer que ela é assim, ela tem que se esforçar para fazer disso uma virtude, uma qualidade. Eu até confessei ali no Stories que, bem. Do mesmo jeito que eu falei, né? Eu sou um fleumático, meu temperamento é fleumático. O meu eco interior, basal, primário, é esse, é o polo inferior, é o eco niilista. Se eu não fizer um esforço, se eu não fizer o um esforço, né? Se eu não entender que esse é o meu movimento, que esse é o meu eco, né? É assim que eu vou operar. Então, como é que eu transformo isso em energia? Veja. Essa coisa do caos, essa coisa da caoticidade, né, de querer sempre meio que destruir aquilo que você construiu, destruir aquilo que você construiu, como é que uma pessoa que tem esse eco, tem esse modo de funcionar, como é que ela faz, né? Como é que ela faz? Bem, ela tem que entender o seguinte, ó, eu entendo que se eu agir assim naturalmente, né, eu vou levar todo mundo à loucura e à bagunça. Então eu tenho que pegar essa minha motivação, essa minha energia e fazer com que essa minha energia seja produtiva. Veja, uma das formas de eu sempre estar no caos é empreendendo, por exemplo, né? O empreendimento, o início das jornadas, ele é sempre um início caótico, é sempre um início onde está tudo bagunçado e você tem que organizar as coisas. Ou seja, você toca no caos, você toca no nada, você toca na bagunça, você toca na incerteza, você toca naquela disposição de que nada vai dar certo e você vai usando a tua outra energia para dar uma certa forma naquilo. Quando aquilo está de pé, veja, quando você toca num certo teto, você já tem que ir para a próxima. Mas aqui que está o ponto dessas pessoas que têm esse eco niilista dentro, é conservar o que foi feito, né? Conservar o que foi feito. Então, por exemplo, né? Eu falei para vocês, eu só comecei forte aqui a minha jornada na internet quando eu tinha batido já no teto aqui do consultório. Bem, eu bati no teto do consultório, eu já tinha feito uma série de cursos, já estava oferecendo a técnica que eu queria oferecer, o consultório já tinha lotado, já tinha fila de espera, já cobrava o que eu queria cobrar, entende? Aí eu fui para a próxima jornada. Eu fui para a próxima jornada, porque eu não conseguiria ficar muito tempo fazendo a mesma coisa. Porque se eu ficasse muito tempo fazendo a mesma coisa, provavelmente eu colocaria aquele elemento de causa, aquele elemento niilista nessa empreitada que eu organizei, e aí seria um prejuízo para todo mundo. Entende? Essa aqui é a resposta à pergunta que você me deu. As pessoas que têm essa tendência, ou esse eco ao caos, né, a não conseguir ficar em paz, eles têm que conseguir, nós temos que conseguir sustentar aquilo que a gente construiu e transferir esse eco de caos para uma próxima jornada, para um próximo empreendimento. Você está entendendo? A pessoa que não conseguiu ter essa sacada ainda, ela vai estar sempre destruindo tudo que ela constrói, ela não progride. Ela não progride em relacionamento, ela não consegue manter os relacionamentos. Então, são pessoas que estão sempre destruindo os relacionamentos que criaram, né? Mas aí você tem que ter a ideia na cabeça. Não, a gente não vai fazer essa coisa. A gente vai conservar os relacionamentos que a gente criou para sempre. A gente vai conservar os sims que a gente deu para sempre. A gente vai conservar os empreendimentos que a gente levantou para sempre. E vamos botar essa energia, entre aspas, destrutiva em outros projetos. Em outros projetos, expandindo os horizontes, né? Articulando toda a realidade em outros, né? Em outros domínios, né? É assim que a gente faz, beleza? Esse é o niilista. Então, o niilista, que tem esse eco niilista, ele tem que se conhecer em primeiro lugar e não se revoltar contra a estrutura mesma da sua, contra a estrutura mesma da sua percepção, da sua instalação, não. Olha, é assim que você é assim que você funciona. Você repara que é assim? Repara que eu sou assim mesmo. Então, o que que você vai fazer? Você vai conservar aquilo que você fez e você vai dar o aporte de destruição para outro domínio da tua vida. Veja, mas não é destruição. Você vai pegar algo que está destruído, algo que não está feito e vai organizar aquilo numa matéria que tenha substância, para que depois você vá para a próxima, vá para a próxima, vá para a próxima. Então, você vai pegar essa energia do caos, essa energia do nada e vai colocar a serviço da construção. Dá para fazer, é só mudar o símbolo, você tá entendendo? Dá para fazer mesmo. Ora, há outras pessoas que têm aqui, né, no eixo horizontal lá do meu esquema no Stories, né? Há outras pessoas que têm uma tendência, bem, que se elas não fazem nada, que o mais normal na vida delas, não é elas verem a vida querendo destruir, né? Querendo
o eco do niilismo é assim, você olha para a vida assim, achando que nada tem muita importância, tem um desejo de destruição, né? Esse é o eco do niilista, né? O eco para o nada. Tem certas pessoas que têm o eco para o prazer, são os hedonistas. O que eles querem, no final das contas, não é a tendência mais central deles, não é essa tendência ao nada, mas é uma tendência a cultivar os seus prazeres, cultivar sua sensibilidade, cultivar aquelas coisas gostosinhas, você tá entendendo? Então, esse é o hedonista. O hedonista tem esse eco central. Essa é uma das formas de operação do hedonista, né? É esse prazer, o prazer sensível mesmo, né? Uma certa apreciação estética, por assim dizer. O que ele quer é um cultivo interior, o cultivo do prazer. Bem, veja, isso é ruim? Bem, é ruim se você só faz isso da vida. Por quê? Porque você só vai ficar com os símbolos interiores, você não consegue construir nada objetivo na vida. No final das contas, no limite, meu amigo, o prazer ele vai embora, né? Quer dizer, 3 segundos antes da tua morte, certamente você não vai estar sentindo nenhum prazer, você vai estar sentindo uma agonia, uma angústia, uma dor, sei lá, né? Então, veja, isso é o que você tem que entender, é o seguinte: se você constrói a tua vida ouvindo unicamente o eco do prazer, você está fadado a um desespero, no limite, um desespero final. Então, a gente precisa construir algo, a gente precisa pegar esse símbolo do prazer, esse símbolo hedônico, esse símbolo hedonista, tá? E fazer com que esse símbolo se transforme em força para você, né? Se transforme em força para você. Ora, a sensibilidade é boa, você tem uma noção do conforto que é importante para você, mas você tem que positivar essa coisa. Eu posso falar disso em outro canto, tá? A pergunta lá dela não era a pergunta do hedonista. E o outro lado é o lado do materialista. O materialista, o que é normal para ele, não é o que ele quer, não é o símbolo do prazer, ele quer o símbolo das coisas do mundo, né? Ele quer coisas do mundo, né? Que façam significado para ele. Ele tem um olhar para a matéria. Ele vai ter uma dificuldade de transcender, ele tem uma dificuldade de olhar para cima. Então, tem pessoas que são assim, tem pessoas que têm um apego às coisas, não tem um apego só ao seu prazer. Então, as coisas, são pessoas que são apegadas a coisas. Ora, essas pessoas são pessoas que podem se tornar muito produtivas, mas que vão precisar desenvolver aquela noção toda do desapego, para que elas possam produzir, porque é claro que também, né, as coisas materiais têm um limite. Tudo quebra, tudo se corrompe, tudo se destrói, né? Tudo no mundo, tudo que é material no mundo vai tender no limite à destruição, ao desaparecimento, porra. É claro que vai tender a isso, né? Então, o sujeito que tem um eco materialista, ele vai precisar subir, vai precisar transcender, vai precisar olhar para as coisas superiores. Aí tem todo um processo que a gente aplica para que a pessoa possa fazer isso, né? Que a pessoa possa fazer isso. Isso eu vou falar só lá no meu curso para psicólogos intrometidos, né? Esse é um assunto muito extenso, só estou pontuando aqui para vocês saberem que isso existe. E tem um sujeito que tem, né, o eco universal, que podem dizer o seguinte: ah, esse é o melhor de todos. Por quê? Porque ele já tem um eco para cima, ele já está, né, se não faz nada, ele não vai achar que tudo acaba, ele não vai achar que é só prazer, ele não vai achar que é só matéria, não. Tem sujeitos que o normal, o habitual deles é olhar para as coisas do alto, olhar para as coisas do espírito, olhar para as coisas transcendentes, né? Olhar para as coisas que têm significado, que têm mais valor, né? Tem pessoas que são assim naturalmente, tá? São assim naturalmente. Bem, as pessoas têm seus desafios também, né? E tudo para essas pessoas são flores, né? Algumas dessas pessoas vão ter dificuldade de produzir coisas reais no mundo, algumas pessoas com esse eco vão ter dificuldade, inclusive de ter uma vida espiritual, porque para elas é tão natural aquilo, que é como se aquilo ali já fosse a vida espiritual delas. É uma vida espiritual natural, mas não é uma vida espiritual sobrenatural, que é o do que trata a religião, no final das contas. Então, as mesmas pessoas com esse eco universal, elas têm os seus desafios igualmente. Então, todos eles, né? Todos esses quatro polos, o polo universal, o polo niilista, o polo hedonista e o polo materialista, todos eles têm desafios e têm pontos, né, de vantagem, tá? Tem pontos de vantagem. Então, esse é o assunto que eu queria tratar com vocês hoje aqui na live de hoje. Só é mais uma chave de percepção, é mais uma chave de vocês conhecerem, no final das contas. Às vezes você está namorando uma pessoa que tem um eco universal, você tem um eco niilista, e uma série dessas brigas de vocês podem vir dessa incompatibilidade aí que vocês nem sabiam que vinha, porque era cego, era uma força cega, né? Quer dizer, era uma instalação cega, vocês não sabiam que esse negócio existia, vocês não sabiam que tinha esse tipo de coisa. Então, às vezes vocês vão poder ter uma disputa ali, o sujeito tá olhando para coisa de modo transcendência, tá olhando para coisa de modo desastroso, né, destrutivo, e aí vem uma briga atrás de outro, que vocês nem nunca pararam para pensar que, bem, é um jeito, é um eco, é um modo de funcionar, e em vez da coisa entrar em disputa, em vez de vocês ficarem disputando, o meu jeito de ver é o certo, o meu que é o certo, não, eu que tô aqui, tô montado na razão, não, eu que tenho... Não, vocês vão se ajudar mutuamente, né, vocês vão se ajudar mutuamente. É a mesma coisa para relacionamento de pai e filho, relacionamento de
de chefe subordinado. Tem gente, né? Tem subordinado que tem uma visão mais hedonista da vida, que o cara quer prazer. Então, né, se teu funcionário é um hedonista, você sabe que o jeito que você vai ter para movê-lo, né, é ajudar ali no conforto do ambiente dele de trabalho. Isso vai movê-lo melhor. Não, o meu subordinado é mais materialista. Então, provavelmente o aumento, né, de salário é o que você vai precisar dar para ele na primeira mão, né? Por aí vai. E aí você vai ter mais ou menos essa meia dúzia de coisas na cabeça. Você consegue organizar melhor o teu convívio com os demais, tá bom? Você consegue organizar melhor o teu convívio com os demais. Ah, Ítalo, onde é que eu acho esse esquema? Você não vai achar esse esquema em lugar nenhum, tá? Você vai achar aqui na nossa live que vai embora daqui a pouco tempo, ou em outros lugares ela ficará salva também, tá bom? Então, você não vai achar esse lugar nenhum. Você pode entrar na internet e digitar o que é hedonismo, o que é niilismo, o que é materialismo. Isso aí você vai encontrar, sim, tá? Agora, a articulação disso, como é que isso se aplica na psicodinâmica, dificilmente você não vai conseguir encontrar aí, tá bom? Não vai conseguir encontrar. É claro que o que a pessoa falou, né? Nem, a gente não é 100% niilista, 100% hedonista, 100% materialista. A gente está sendo sempre puxado, né, por esses polos. A gente está como que, né, não espremido, mas ao contrário, né, dilatado entre esses polos, mas a gente concentra mais num desses lugares, ok? Num desses lugares. Então é isso que a gente tem que ter mais ou menos na cabeça. No meu curso de temperamentos, eu não falo disso. Eu não falo disso. Curso de temperamentos, eu falo de um monte de outra coisa, tá? Até mais, tão interessante quanto, ou mais interessante quanto. Então não confunda. No curso, os quatro temperamentos não são os quatro ecos, não, da instalação. Não são. São quatro temperamentos, né? São os quatro temperamentos da percepção humana, são os quatro temperamentos da personalidade humana. É fantástico, interessantíssimo. Todo mundo que fez o curso gosta. É um curso que ele é bastante extenso, né? Uma linguagem mais calma, mais tranquila. Tem que assistir o curso dos quatro temperamentos com calma. Não adianta assistir o curso dos quatro temperamentos, né? Ah, agora não, não. Tem que ser com calma, tem que pegar papel, tem que anotar, porque aquilo ali vai de fato ser útil para você, né? Vai ser útil para você mesmo, tá bom? O curso dos quatro temperamentos. Eu já falei, a aula 2 do curso dos quatro temperamentos é uma aula que é mais densa, né? Ela não é confusa, ela é densa, porque eu faço ali um apanhado histórico, etc. Eu faço uma relação histórica e simbólica. Mas depois ele flui. O primeiro aula é muito fácil, aí depois ele flui também. A quarta aula, para mim, é a melhor aula de todas que eu falo sobre os temperamentos e a vida espiritual. É a aula que eu mais gosto especificamente do curso quatro temperamentos. Ele está na Black Friday aí, na Black Friday. Eu vou deixar o link lá nas histórias, vai acompanhando que vocês vão ver. Ah, é até hoje, bicho. Depois de hoje vai voltar a pagar o curso inteiro, tá bom? Então essa é a ideia do nosso da nossa conversícia aqui de hoje. Deixa eu dar uma olhada aqui numa coisa, porque o pessoal falou que ia fazer umas perguntas, mas eu não tô achando, porque é muita coisa. É isso aí, niilista, hedonista, materialista e universal, tá bom? O pessoal perguntando onde aprendi isso, só vai aprender isso no meu curso de psicólogo, para psicólogo, tá bom? Esse é o ponto. Pessoal aqui elogiando, falando que gostou muito do curso Faça a Coisa Certa, é um curso bom mesmo, é um curso que você trabalha também, não é um curso que vai sentar lá, vai ficar ouvindo, tá tudo bem. Você vai ter materialzinho, vai ter que preencher coisinha, tá bom? Tudo isso aí você vai fazer, vai ser bom pra caramba pro teu relacionamento, beleza? Então é isso, vamos conversando aí ao longo do dia, né? Não me despedirei de vocês hoje, porque hoje eu vou ficar, né, entrando nos stories. Hoje eu devo sair mais cedo aqui do consultório, tá bom? E o curso fica disponível por no mínimo um ano. Eu não sei exatamente se é 1 ou 2 anos, não. Depois você pergunta lá para o suporte, mas você vai ter tempo suficiente para fazer o curso. Talvez se tu não fizer o curso em um ano, tu não faz mais, né? Então também não se engane, né? Um ano é um tempo bom para fazer o curso, mas é 1 ou 2 anos que o curso fica disponível lá para vocês, tá bom? Então é isso, meus caros. Fiquem com Deus. Aprendam isso aí. Ouçam de novo essa live. Tomem nota. Se examinem, se enxerguem. Isso aí vai ajudar vocês pra caramba, tá bom? Fiquem com Deus. Um abraço. Nos vemos em breve. Tchau, tchau, pessoal.